O like. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Katoro Hito, aqui para um novo vídeo para vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo, que é um jogo que acabou de sair. Ele tem uma pegada de puzzles com aventura e tem uma narrativa de história bem interessante que me chamou a atenção, então resolvi trazer para vocês conhecerem também. Estou jogando o jogo pela primeira vez em Full HD, tudo no alto. Então vamos lá, vamos curtir o jogo. Bom, por enquanto parece que a gente está no tutorial, né? A música está bem envolvente, hein? Que bonita. Esse jogo ele tem essa arte dele de pintura, né? Pintura desenhada à mão, com uma pegada um pouco de 3D também. Mas realmente o que me chamou atenção, galerinha, foi a questão da história. Parece que tem uma história bem marcante aí. Eu achei da hora. Parece que nosso nome é Lana, né? Dá pra interagir com isso aqui? Não. Bom. Olha que massa as árvores se movimentando. É uma coisa que a gente não vê na maior
na maioria dos jogos atuais a gente não vê esses detalhezinhos. E os jogos indies representam isso muito bem. Parece que agora o jogo vai começar, hein? Isso aqui tá lembrando muito o filme A Guerra dos Dois Mundos, né? Ih, gente. Interessante, hein? É, não tinha como fazer nada, né? Tá, vamos colocar aqui que o que esteja capturando seja alienígenas ou uma civilização bem mais avançada. E a gente provavelmente a gente deve talvez ter que ir atrás deles de alguma forma. Tô chutando a história, tá, galerinha? Mas deixa pra vocês interpretarem também. Ah, claro. Tá. Okay. Tem que passar sem ele me ver. Tá, então parece que a gente vai ter que usar bastante stealth, hein?
O reflexo da água também tá muito bonito. Esse mês agora de que a gente vai estar entrando em junho aí, galera, vai estar bem movimentado de jogos, tá? Tá tendo muito lançamento de jogo aí, então vou tentar trazer o máximo possível de gameplays aí. Tá. Pra gente poder acompanhar um pouco aí. Não é só os jogos grandes que estão lançando não, então, os jogos indies também tem bastante aí chegando aí. E são jogos bem incríveis, tá? Com histórias realmente marcantes aí. Vamos lá, né? É, parece que deu um gargalozinho ali, maroto, né? Como sempre. Olha que legal. O movimento dele se balançando para cair. E agora deu ruim. É, vou ter que ficar na stealth, né?
Eu não controlo a velocidade de corrida dele, tá? Então. Ele corre só nesse ritmo mesmo. Vai dar ruim. Quase deu ruim. Será que dá pra subir aqui? Opa. Como disse a galerinha antes, lá no início, esse jogo tem puzzles também, tá? Então. Tinha alguma coisa ali? Tem alguma coisa ali. Tá, vou colocar um aqui para subir o peso do outro, né? Beleza. Vou subir nesse aqui. Tá, não vou subir. Você é meio ingênuo, hein? Esse aqui tá lembrando o Rei Leão, esse aqui. Tá, a gente também não movimenta a câmera nem pra cima, nem pra baixo, então é meio inútil a câmera aqui. Eu ia tentar fazer você vir aqui, né? Mas. É bem mole. Bem mole pra subir, viu? Tá, então como é que a gente vai fazer aqui? Pular por cima dele? Não, não é pular por cima dele.
Ah, mas... moleque é mole. O esquema vai ser esse, vai ser... atrair você pra cá. Nossa, é mole pra caramba. Molenga demais. Sobe, meu filho. Nossa. E eu acho que é um menino, né? Não tenho muita certeza. Ah, tá. Tem alguma coisa aqui. Ava. Isso. Tá, parece que é alguma coisa, hein? Tá. Eu jurava que a gente ia acordar ele. Ia acordar ele, mas eu acho que ele tá morto, né? E sair correndo pra poder pular ali. Mas enfim. Eu sei que nesse jogo, galerinha, a gente vai ter um companheiro, tá? A gente vai ter um amigo aí que vai... tá, tô achando que esse aqui vai ser nosso companheiro, hein? Que vai nos acompanhar nessa saga, nessa aventura aí. Meio óbvio, né, isso aqui. Foi meio alto, hein? Uma das coisas que eu tô mais gostando desse jogo aqui, galera, é a música, o efeito sonoro. Tá maravilhoso. O estúdio desse jogo tá de parabéns, tá?
Já deu ruim. Vou quebrar esse aqui? Não vai. Como é que faz agora? Tô indo na base da curiosidade também. Oh, valeu, companheiro. Se você subir na corda, é feio, viu? Vou dizer pra vocês, esse jogo tá mil vezes mais bonito do que o Senhor dos Anéis Golem aí, o novo, né? Que realmente, ô decepção. Que joguinho feio. Não que a saga Senhor dos Anéis seja ruim, tá? A saga Senhor dos Anéis é maravilhosa, mas o jogo Golem é horrível. Eu ia trazer pra vocês aí no canal, mas tá injogável. Ainda mais pra versão de PC. Injogável, injogável mesmo. Companheiro, eu vou te soltar agora. Nossa, eu jurava que eu ia te morrer. Ah, vá. Nossa, morre, filho de mãe, meu Deus do céu. Pega. É muito mole, muito devagar. E vai dar pra frustrar, hein? Se ao menos você corresse, né? Igual um homem, né? Mas não corre. Thank you.
Tá, eu vou ter que soltar ele na hora que virar de costa, né? Vamos lá, companheiro. Morri. Parece que tá relembrando. Agora nós temos nosso companheiro. Como dizem nosso presidente Lula, né? Os jogos são violentos, né? Nossa, que violência! Uma pessoa que nunca jogou videogame nunca vai saber o que é um sentimento, a felicidade que os jogos trazem, a experiência, a maturidade. Fora as alegrias, né? E também as frustrações também. Olá aí. Ah, pra mim seguir. Parar e seguir. Tá, então. Se tem pra gente parar ele e seguir, com certeza vai ter locais que a gente vai ter que proteger ele, né? Ó, companheiro, vem. Aê.
Quase que eu morro. Olha aí, agora. Não, não, era pra você ter ficado parado aqui, né? Olha aí. Rima muito. Vai, tinha outro esquema aqui? Tá, tem outro negócio lá na frente. Como é que eu vou passar por lá na frente? Rima. Tá. Tá, será que ele... Beleza. Só vamos. Tá, vamos por partes, né? Tinha outra coisa aqui, hein? Não dá pra passar? Rima. Olá, Imui. Deu ruim. Mas peraí. Aí eu tenho que apontar para ele ir. Beleza. Realmente, o companheiro vai ser tudo aqui, hein? Olá, Imui. Ilha!
Descer? Interessante, bem interessante. Entendi esse esquema aqui. Fica aí. Tá, nosso companheiro não tem que buscar ele, hein? Buscar ele, hein? Ótimo companheiro. Só vamos.
É, isso tem um limite de alcance, né? Se eu pular aqui dali, vai dar muito ruim. Deixa eu ver se eu saquei alguma coisa aqui. Kielo. Kielo. Vem, companheiro. Não pode, tá trancado. Sobe. Tá, deixa eu ver. Toma aqui. Toma aqui. Não vai ter jeito. Bom, mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? É um jogo interessante, não é? Na minha opinião, eu achei o enredo bem massa. Bem massa mesmo. E merece aí vocês derem a oportunidade por ele. Bom, mas enfim. É, lembrando aí, eu sempre deixo na descrição todas as informações de sua desenvolvedora para quem quiser aí comprar o jogo e apoiar os desenvolvedores, vai estar na descrição. Galerinha, como sempre, vem lhe pedir, vocês deixem um joinha, deixem um like, que isso ajuda muito, muito de verdade, e se só fortalece o canal. Então é isso aí, galerinha. Eu tô o Rito Crescendo aqui.
Falou, até mais e sayonara. Ima. Olá. Aqui, mui. Que alô?